Deus está se movendo por toda a terra, abalando as coisas abaláveis e construindo seu reino através dos quebrantados de coração. Estes são os que se dispõem a serem batizados com o fogo do Espírito, que queima a palha e depura os filhos e filhas, para que se tornem mais e mais parecidos com Jesus. A noiva concorda com o Espírito de Deus e juntamente com ele diz: Maranata! Ora vem, Senhor Jesus. Clamamos por avivamento em meio à sequidão deste mundo. Clamamos por alinhamento com o teu coração. Prepara-nos e encontra-nos no lugar secreto.